Fala galera do nosso canal Natureza Universal, olha só esse pé de acerola, gente, como está carregado, cheio de acerola, linda, linda aqui ó, na casa da tia Gleide. Gente, olha para aí, esse pé aqui, ele é sempre assim, bem carregado, gente, uma bênção. Então, assim, cai muito acerola no chão, porque minha tia ela não pode ainda tá comendo, porque é uma fruta um pouco ácida para ela, não sabe? Aí eu tô colocando aqui na sacola e colhendo, fazendo o nosso vídeo aqui. Olha só que maravilha aqui, gente. Deixa eu pegar aqui. Olha, olha o tamanho dessas acerolas, gente. E elas são bem docinhas. Uma maravilha para fazer suco. Vitamina C. Muito, é bastante, todo dia tem acerola aqui, elas sempre são grandes assim, deixa eu ir para ali, que são tantas que você vai se perdendo aqui, ó. Dá para fazer um suco, uma salada, uma vitamina, com bastante energia, um suco de acerola, você pode comer também in natura assim, né? Porque quando ela é docinha dá para comer. Às vezes é um pouco azedo. Olha que coisa linda. Olha. Carregado. Chega, cai no chão. Que pezinho abençoado esse aqui, ó. Chegar em casa, vou fazer um suco delicioso. E um pezinho desse assim, a pessoa ter na calçada, em casa, é muito bom, porque você tá com a fonte de energia C, de vitamina C. Uma fonte inesgotável. E você pode ver que o pé ele não cresce muito não. Menor do que o telhado, mas tá assim, deitado, carregado. Ele agora ele gosta de bastante sol, viu? Se for sombra, um sombreado, ele não bota muito. Olha aqui. Tem acerola a perder de vista. Olha só, olha esse galho aqui, carregado. Que lindo, hein? Que beleza. Nosso canal aí, Natureza Universal. Se inscreve no canal, ative o sininho. Deixa aqui nos comentários. Você tem na sua casa um pé de acerola? Gostaria de ter? Então, esse é um motivo bom para você ter um pé de acerola, viu? Que dá para fazer bastante suco. Olha aqui embaixo. Olha isso. Olha isso. Que linda. E aqui, como que tá carregado desse jeito, todo dia vai ter. Todo dia vai ter acerola. É raro, às vezes, que eu chego aqui na casa da minha tia e não tem acerola. Sempre tem. E sempre tá assim, sempre bonita. Esse aqui, esse cacho aqui, ó. Olha pra aí. Você puxa assim, ó. Pra aí. E tudinho. Tem ali em cima, mas eu não tô alcançando. Deixa eu ver se aqui atrás tem alguma face pra tá pegando. Olha. Aqui. Tem aqui. Olha esse cacho aqui. Olha isso aqui. Só de mão cheia, gente, ó. Olha aqui. E olha que maravilha, olha pra aí, só enchendo a mão, que bênção, natureza, obrigado Senhor pelo alimento, obrigado pela comida, olha, dá pra fazer um suco pra família toda e é uma família grande, tudo se perdendo gente, porque cai aqui,
Como a minha tia, ela não pode comer ainda, por causa que ela fez uma cirurgia, tá fazendo um tratamento. E olha, fica aqui, ó, se perdendo essas células todinha. R$ 5 um saco cheio de acerola desse tipo assim, grande, desse tipo assim. R$ 5. O mínimo você paga aí fora. Aqui você pega de graça. Ó. Olha que é muito. Pois é, gente, eu vou parar por aqui, que eu já peguei bastante, olha. Saco cheio. Se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações. Deus abençoe a todos. E aí? Chama do seu filho, plante uma árvore com ele, plante vida, plante amor, plante paz e positividade. Educa a criança no caminho em que deve andar, assim até quando crescer, nunca se desviará dele.